Olá, sou o professor Catian do canal Matemática para Vestibulares, Enem e Concursos Públicos. Correção das questões de matemática e raciocínio lógico do concurso realizado pela banca Avança SP para o Consórcio Intermunicipal de Saneamento Básico da região do Circuito das Águas, prova realizada neste mês de agosto de 2024. Prova para cargo de agente administrativo. Lembrando a todos que as provas para a Câmara Municipal de Louveira serão realizadas no dia 25 de agosto de 2024. Provas para a Prefeitura Municipal da Estância de Águas de Lindóia. Provas marcadas para o dia 1º de setembro de 2024. Prefeitura Municipal de Pedreira, provas dia 15 de setembro de 2024. Concurso para vários cargos de ensino fundamental completo, ensino médio e ensino superior. Clique na descrição desta videoaula, links para download de provas realizadas recentes da banca Avança SP, editais de concursos que nós citamos anteriormente e a playlist com videoaula de matemática e raciocínio lógico. É interessante que vocês assistam às videoaulas da playlist para que conheçam o perfil da banca e também o nível das questões de matemática e de raciocínio lógico da banca Avança SP. Então, vamos para os comentários das cinco questões propostas nesta prova, cargo agente administrativo nível médio. Questão número 11. Uma empresa de hospedagem cobra do cliente por cada hora utilizada na hospedagem, porém, horários diferentes têm taxas diferentes. Entre 7 e 18 horas, cobra R$ 12 por hora. E entre 18 horas e 7 horas do dia seguinte, cobra-se 15 horas por hora, R$ 15 por hora, independentemente do dia da semana. Um determinado cliente chegou na hospedagem às 20 horas de uma sexta-feira e saiu às 12 horas da segunda-feira seguinte. Quanto este cliente pagou pela estadia? Então, vejam. Vamos para os comentários desta questão. Entre 7 e 8 horas, temos 11 horas, paga R$ 12 por hora. Entre 18 horas e 17 horas do dia seguinte, ou seja, mais 13 horas, paga R$ 15 por hora. Este cliente, conforme o enunciado, ele chegou na hospedagem às 22 horas de uma sexta-feira e saiu às 12 horas de uma segunda-feira. Então ele permaneceu das 22 horas da sexta-feira até às 12 horas da segunda-feira. Vamos fazer os cálculos separadamente. Então vejam, das 22 horas da sexta-feira até às 7 horas do sábado, ele ficou 9 horas. Essas 9 horas ele vai pagar R$ 15 por hora. Portanto, 9 vezes 15 dá exatamente R$ 135. Nos demais períodos, até segunda-feira, dá um período completo. Então, vejam, das 7 horas até as 18 horas do sábado, vai estar nesse intervalo. Então, são 11 horas pagando R$ 12 a hora, que dá 11 vezes 12, R$ 132. Das 18 horas do sábado até as 7 horas do dia seguinte, ou seja, do domingo, são 13 horas. Está nesse intervalo aqui, segunda parte. Então, das 18 horas do sábado até 7 horas do domingo, 13 horas, pagando R$ 15 a hora. Dá R$ 195. Das 7 horas do domingo até as 18 horas do domingo, ele paga 11 horas de estadia.
Cada hora nesse período paga R$ 12, então dá R$ 132. Então, agora vamos calcular. Das 18 horas do domingo até as 7 horas da segunda-feira, ele está permanecendo 13 horas. Paga R$ 15, R$ 195. Das 7 horas até horário de saída, que foi às 12 horas, ele ficou 5 horas na hospedagem. Portanto, 5 vezes 12, R$ 60. Somando esses valores aqui, 135, 132, 195, 132, 195 mais 60, conferindo 135, 132, 195, 132, 195, 60. Ele pagou R$ 849. Alternativa letra C. Questão 12. Para fazer um drink, uma pessoa mistura 50 ml de uma bebida destilada com suco e gelo. Se a pessoa comprar 2 litros dessa bebida, quantos drinks ela conseguirá fazer? Então, vejam, 2 litros, cada litro 1.000 ml. Portanto, 2 litros vai dar 2 vezes 1.000, dá exatamente 2.000 ml. Esses 2.000 ml serão divididos em partes de 50 ml. 2.000 ml, 50 ml cada drink. Simplificando isso aqui, dividindo, dá 40 drinks. Exatamente letra B. Questão 13. Um comerciante utiliza um sistema automatizado para contar o número de pessoas que entram na sua loja. E o número de pessoas que efetivamente fazem compra. No fechamento de um dado mês, ele descobriu a razão entre o número de pessoas que efetivamente compraram e o número de pessoas que entraram na loja foi de 1 para 10, um décimo. Essa razão chama-se razão de efetividade. No mês seguinte, entraram 10 pessoas mais na loja em relação ao mês anterior, mas o número de compradores foi o mesmo do mês anterior. Nessa condição, o que se pode afirmar em relação à razão de efetividade? Então, vejam, pessoas que compraram num determinado mês, a razão é de 1 para 10, ou seja, uma pessoa comprou, 10 pessoas entraram. No mês seguinte, houve um aumento. Então, de pessoas que entraram na loja. Então, vamos supor que seja 10. Aumentou 10%, então passou para quanto? Passou para 11. E o número de pessoas que compraram continua 1. Então, a razão de efetividade vai ser exatamente 1 onzeavos. 1 onzeavos comparado com 1 décimo é menor, uma vez que o numerador é 1. Numerador é 1, aqui é 10, aqui é 11, então essa razão é menor. Então, a razão de efetividade baixou para 1 onzeavos, letra A. 14. Observe a seguinte sequência lógica numérica: menos meio, 3, menos 1 quarto, 5, menos 1 sexto, 7. Qual o resultado da subtração do sétimo termo menos o sexto termo? Então veja, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, esse 7 aqui é o sexto termo. Na realidade, nós temos duas sequências. Uma sequência que é uma sequência aritmética, 3, 5, 7. A outra sequência é uma sequência também. Progressão geométrica, que vai ser multiplicada por 1 meio. Menos 1 meio vezes 1 meio
dá menos 1 quarto. Ou melhor, essa sequência aqui é negativa. Então, se vocês observarem, aqui é menos 1 meio, multiplicado por meio, dá menos 1 quarto. Se eu pegar essa sequência, esse número, multiplicar por 1 terço, dá menos 1 sexto. Então, voltando, esse termo aqui é o primeiro multiplicado por 1 meio. Esse termo é o primeiro multiplicado por 1 terço. Então, o próximo termo aqui, o sétimo, vai ser menos 1 meio multiplicado por 1 quarto. 1 vezes 1 dá 1. 2 vezes 4 dá 8, dá negativo. Então, o sétimo termo aqui é menos 1 oitavo. Ele está perguntando esse sétimo termo menos o sexto termo. Então, vai ficar menos 1 oitavo menos 7. O mínimo é 8, divide por 8 dá 1, menos 1, divide por 8. Por 1 dá 8, vezes 7, 56. Então, menos 1, menos 56, menos 57 oitavos. Não dá para simplificar. Letra E. Questão 15. Observe a seguinte afirmativa sobre triângulos. O maior ângulo interno possível para um triângulo é 90 graus. Neste caso, chama-se triângulo retângulo. 2. Dado um triângulo retângulo, a soma dos dois ângulos internos que não são retos é sempre igual a 90 graus. Um quadrado que foi cortado ao longo de uma de suas diagonais forma dois triângulos isósceles idênticos. Vejam, essa primeira aqui é falsa, porque se o maior ângulo de um triângulo pode ser maior que 90, mas não é triângulo retângulo. Então, nós temos aqui, se o maior ângulo de um triângulo, esse triângulo é chamado triângulo acutângulo. Portanto, isso aqui é falso. Se essa afirmativa é falsa, já elimino a B, a E, fica aqui a primeira. A primeira também está eliminada. Fica a D que é certa. Então, veja, dado um triângulo retângulo, a soma dos ângulos internos que não são retos é sempre 90 graus. Isso aqui é verdadeiro. Se você tem um ângulo de triângulo, esse ângulo 90 graus, a soma desses dois aqui é sempre 90 graus. Então, isso aqui é verdade. Um quadrado que foi cortado ao meio ao longo de suas diagonais. Então, tem o quadrado cortado pelas suas diagonais. Então, tem exatamente esta figurinha aqui, bem mal feita, né? Esses dois triângulos são triângulos isósceles idênticos, porque esse lado aqui é igual a esse igual a esse, portanto, 2 e 3, verdadeiro, letra D. Questões da banca Avança SP. Continue no canal, inscreva-se, ative o sininho para que vocês possam continuar recebendo as notificações das demais videoaulas. E se você gostou, não esqueça, dá um like. Continue no canal. Clique na playlist Banca Avança SP, link na descrição desta videoaula. E, se possível, colaborando com o meu canal, compartilhe as nossas videoaulas com seus amigos. As nossas videoaulas são todas gratuitas. O que vocês podem fazer, colaborar monetariamente, é clicar no link Valeu Demais e, conforme diretrizes do canal do YouTube, fazer uma colaboração monetária de qualquer valor. Ou então, veja na descrição desta videoaula a chave Pix para que vocês possam contribuir de forma espontânea com qualquer valor. Lembrando que na descrição
desta videoaula, nós temos links de provas que foram realizadas pela banca Avança SP, principalmente provas realizadas neste ano de 2024. Um grande abraço, bons estudos e até as próximas videoaulas.